Estou aqui mais uma vez fazendo um pequeno vídeo do cemitério aqui de Ó Brasil Canudos. Estamos sem espaço para enterrar nossos entes queridos. Aí eu vou fazer uma pequena filmagem aqui. Aqui onde estou passando aqui tudo já tem cova, né? Já tem sepulcro aqui. Vou fazer uma pequena filmagem aqui para vocês estarem vendo aí. Porque assim, eu acho que os nossos entes queridos aí precisam de um lugar, né? Morreu, tem que ter um lugarzinho para enterrar. Então, tá sem lugar pra gente enterrar os entes queridos, entendeu? Aí, tudo aqui tem cova, tudo. Tudo aqui tem cova. Aí, o cemitério acabou. Só tem a última cova ali que tá abrindo hoje para enterrar um ente querido. Então, a gente vai, as autoridades aí, né? Procurar saber aí do proprietário da fazenda vizinha aí, porque segundo que a gente sabe aí, ele vende. Ele vende uns terrenos aí para tá fazendo o cemitério. Aqui está a última cova aí do cemitério. Vocês possam observar aí a cerca aqui, né? Chegou o final. E aí tá, estamos nós aqui. Alguém tem algo a dizer aí? É, que eu digo é isso, porque na hora de votar, a gente, todo mundo aqui vai votar, né? E quando a gente precisa do prefeito, cadê? Cadê o prefeito que ajudar para comprar um pedaço aqui para gente? Se o prefeito não comprar, um jeito nós vamos juntar tudo aqui, comprar um pedaço para crescer o cemitério, porque a última cova que a vaga que tinha está abrindo agora a cova para sepultar a mulher, né? E aí, se morrer outro, vai sepultar como? Verdade. E vocês têm alguma coisa a dizer aí, pessoal? Bom dia, senhor prefeito. Nós estamos precisando aqui de uma força sua aqui, moço. O cemitério aqui está cheio. Estamos precisando aqui de um pedaço. Se como pagar aqui para sepultar aqui os pessoal aqui, moço. Só isso mesmo. Valeu, pessoal. Bom dia, que Deus abençoe todo mundo aí.